bebê. Mãe, não faz assim comigo, mãe. Não faz assim comigo. Cadê o bebê? Cadê o bebê? Não gosta disso. Cadê o bebê? Cadê? Ai, cadê? Cadê o bebê? Cadê o bebê da mãe? Cadê o bebê da mãe? Cadê o bebê? Ponto. Joga beijo pra tia Tite, pra tia Popô, pro mano, pra mana. Joga beijo pra todo mundo, não vou mais chorar. É, a mãe fica incomodando eu, a mãe não vai mais incomodar eu. Fala, mãe, de assustar eu. Ai, fala, mãe, eu tô tão lindo. Cadê o bebê?